Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como nós fizemos essa chaminé de Natal. Ela é de papelão e é muito fácil de fazer, dá um pouquinho de trabalho, mas compensa bastante. Como vocês estão vendo, ela fica linda aí para estar decorando a sua casa. Se você quer aprender o passo a passo, segue aqui comigo. Os materiais estão na lista de descrição desse vídeo e eu vou ditando conforme for passando, e as medidas também. Então, nós iremos precisar dessas 4 caixas, as medidas já passaram anteriormente, você vai colocar uma em cima da outra e vai passar a fita, para ficar nesse formato. E essa outra caixa que eu peguei para servir como chaminé, que era o tamanho ideal. Sei que estás aqui, Jesus. Em seguida, com o papelão que sobrou, eu cortei nessas medidas e fui colando. Posso te sentir, Jesus. Quero te ouvir. Logo depois, você vai cobrir toda com a cartolina. Jesus, posso te sentir. Senhor, tu te entregastes naquela cruz. Senhor, tu me amastes naquela cruz. E agora vamos fazer os tijolinhos. Essas são todas as medidas dos tijolinhos e as quantidades que nós usamos. É tudo que eu preciso.
para vocês como nós fizemos. E daí você vai imprimir, pesquisa na internet, é bem fácil. E vai passar na folha EVA. E aí você vai escolher as cores que você quer. Nós fizemos em 3 cores. Recorta tudo. Em seguida você pode estar colando com uma cola Super Bond. Sei que estás aqui, Jesus, posso te sentir. O legal dessas meinhas é que você pode colocar doces para presentear ou colocar alguma lembrancinha. E daí você vai enfeitar conforme você gosta. Jesus, posso te sentir. E esse foi o resultado. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de avaliar, que isso é muito importante. E se inscrever aqui no canal para receber mais vídeos. É isso, muito obrigado por assistir até o final. Um super beijo e um Feliz Natal. Tu me amastes naquela cruz, teu amor para mim é tudo que necessito.